entendo, você vê a representatividade do Flamengo, né? O nego faz o que quiser, a Comebol ontem exigiu que o Flamengo jogasse de branco. O time é que escolhe. Exatamente. O time é que escolhe. É a camisa do Flamengo. Você vai jogar com o Cruzeiro de azul, o Flamengo joga de preto e vermelho? É. Qual é o contraste que tem nisso aí? Não tem nada a ver. No Maracanã foi assim, a Comebol ontem exigiu que o Flamengo jogasse de branco. E o presidente do Flamengo, vou reclamar, mas botou todo mundo de branco. Perde as suas características. Bate no peito e não coloca, pô. Perde as suas características. Bate no peito e não coloca. Isso influenciou no resultado? Não. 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 Tem uns supersticiosos. Mas a de azul que dá sorte. Supersticiosos dizem, né? Que costumam misturar uma coisa com a outra. Eu não acredito. Nem eu já falei isso aqui várias vezes, que eu não acredito em superstição e muito menos previsão. É isso? Mas os supersticiosos costumam dizer. Mas fazem o que quiser com o Flamengo. Vai ter que jogar de branco. Eu nunca vi uma entidade determinar a cor do uniforme que o clube tem que entrar em campo. E ontem determinaram para o time do Flamengo. E poderia ter jogado. O Flamengo tinha que dizer, não, e vou jogar de preto e vermelho e entrava de preto e vermelho. Edilson, olha só, eu fui, acho que nesse Brasil, o jogador que mais vezes enfrentou o Flamengo em Campeonato Brasileiro e Campeonato Carioca. Pesa sim essa coisa da camisa. Pesa, Roberto. Eu perdeu acho que mais pesa. Que ganhou, o por Flamengo. Isso que ele sabe. Não. Que o vermelho e preto. Mas, pô, perdi mais. Ele sabe que perdeu mais quando entrava de Nélio, vermelho e preto. Você, pra mim, você, em comparação, você é um garoto. Você jogou muito bem. Né? Acho que a gente nem Roberto, chegou. Cada qual, você não cada teve, qual, você não cada teve qual, o prazer Roberto. De jogar contra mim, eu jogou muito pouco. Eu joguei, mas eu joguei, dizer, tu assim, lembra bem. Também saiu uma outra história. Vamos botar o Diego Alves. Eu só acho o seguinte, o que o Flamengo, as pessoas respeitam. Como você falou, não tem nada. Não, a camisa preta e vermelha tem peso, né? Tem peso. Ah, tem peso. Propaganda de uniforme, tem que botar azul, tem que botar branca. Mas tem o peso da camisa rubro-negra, tem o peso no momento de uma final. Isso até para o outro lado, entendeu? Mas o Flamengo não usou isso e realmente o Cruzeiro nos dois jogos, se for olhar, nos dois jogos, o Cruzeiro foi melhor e mereceu a classificação.